Dê um toque de sofisticação e elegância no ambiente com esse projetor de LED diamante. O link para a compra está na descrição abaixo. Programe com diversas cores para dar mais brilho à decoração da sua casa ou escritório. Inscreva-se e curta nosso canal para ficar por dentro de todas as nossas novidades e ofertas.